Meu nome é Miraildes, eu sou aqui da comunidade do Brejão. Eu tenho dois filhos, um rapazinho de 9 anos e a mocinha de 4. Meu marido é José Francisco. Eu sempre fico mais em casa, né? Porque com a gente com criança, é muito difícil a gente fazer um bicozinho, né? Já ele sai fazendo mais bico. Tem dia que acha trabalho sim, tem dia que não acha, mas sai caçando os biquinhos, né? Esses tempos mesmo ele tá catando até uns cafezinhos. Eu tava colhendo lá próximo meu de casa mesmo. Eu tava lá que a gente bota a criança na escola, aí eu tava lá fazendo os bicozinhos na beira da casa. É quando tem um pouquinho a mais, a gente vende uns dois saquinhos por comida pra fazer renda pra gente, né? E deixa um pouquinho pra beber. Porque se vender tudo, nós temos de comprar do mesmo jeito. Eu aprendi a torrar, eu mesmo faço o produto também e boto na despensa. Mas a gente vende um pouquinho pra arrecadar um dinheirinho. É pouquinho, né? Mas... É a importância da água, né? Que ela serve pra gente fazer várias coisas. É bom pra saúde da gente, né? E é muito importante a água, que a gente movimenta com ela. Esse é um carro. Esse é um carro. Que é o Ogra Amigo, né? Que é o empréstimo aí nós fez, que nós não tinha a caixa d'água. Era difícil. Porque era aqui onde eu moro, era em que aí os rios é bem longeão. Aí nós pegava água pra lá botar e tomava banho no rio, porque não tinha condições de carregar água pra tudo, né? E roupa também, ela era lavada no rio. Era bem mais difícil, ainda mais do que da onde eu moro ainda. Aí nós tem essa caixa agora, que é muito importante para dentro de casa. Ficou num lugar mais alto, nós instalou. Aí a gente instalou para desce nas instalações para dentro de casa. A gente usa na utilização de casa. Tem os animais que a gente bota para beber. Tem as galinhas no meio dos terreiros também. Tem as hortas que a gente molha. Fico mais feliz. A gente tem mais espaço, né? E antigamente o espaço era mais pouco. Não tinha muita liberdade assim, porque o espaço era pouco e o tempo era pouco, né? E a dificuldade que a gente passava antigamente, a luta era mais pesada para chegar ao acesso da água, né? E agora a água tá mais fácil em casa, a dificuldade ficou mais pouca, né? Ficou melhor pra gente.